Ah, só vai fazer demonstração ou vai colher mesmo? Colher um pouquinho, só pra... Ah, só pra Mas ver. Mas tem que ser lá no meio do café, vai lá. Eu vou, não tem problema não. O pessoal tá olhando pro meu sapato, né, pra ver se... Foi seu primeiro serviço, Daniel? Colher café? Então ela... Mandar o vídeo dele lá no grupo? Manda. Manda pra mim direto. Eu vou mandar, pode deixar. Não tô nem nisso, já. É que aqui é barroca, então ele demora pra amadurecer. Tem que ser mais pra cima lá. Vambora. É, você tem que pegar pé por pé, né? Aí você tem que encolher. Que jeito que é esse jeito que a senhora está falando que colhe? Que escolhido, é isso? Escolhido, exatamente. Catação. Catação. Tem gente que colhe nesse ponto assim, tudo verde, esse, não? É? Tem gente que colhe verde misturado com maduro, não? É, a maioria, né? A maioria colhe. A maioria colhe. Aí não fica tão gostoso? Não fica. E outra coisa, eles, muitos põem com máquina. Para um pé de café, você sabia que ele está na hora de colher o convencional, vamos dizer assim, tem que estar 70% o café... Maduro. Tipo maduro ou meio amarelo já. Entendeu? Aí, você pega e... Vamos Vem aqui, Daniel, segurar para mim. Vem aqui. Ah, ele não está no ponto. Apesar que hoje está frio. O gostoso é dia de calor para café. Por quê? Porque daí ele solta facinho, ele fica duro aqui, ó, ele não consegue. Peneira. E aí, a senhora lembra o primeiro serviço que a senhora fez? Primeiro serviço? É mexer com café mesmo. Foi toda mexer vida, com café? Toda vida, é. Toda vida? Hoje que eu trabalho com orgânico, mas é mexer com café. Mas a mãe não tinha uns pés de couve, uns temperos? Onde morava, né, eles mudavam muito, né? Mudava bastante de lugar. Fazia hortinha, toda vida. Sempre onde morou tinha horta. Sei. Horta sempre teve. Com os remédios também, a senhora lembra? Com os remédios também, ou... Tanto que meus filhos, eu nunca aqui, né, morando aqui nesse lugar aqui, eu nunca levei ele no médico. Sempre eu fazia remedinho caseiro para eles, né, chazinho, sempre fazia. E a senhora nasceu de parteira ou não? Sim, também foi. Também foi. Também foi. Então, ô dona Ana, eu tô vendo esses eucaliptos aqui, que jeito que é esse eucalipto aqui? A senhora comprou eles, não? Eu comprei do o Gentil, ele que tem, ele trabalha com eucalipto, e aí eu comprei pra casa inteira. Pra mas tudo. É tratado ou não? É, eu passei só um polistém nele, mas nada. Só nada. Passei polistém, não. Então toda a madeira dentro da casa foi comprada lá. É com esse eucalipto aí. Aquele dia de chuva, até o Ronaldo fez uns vídeos, né, e a menina tirando a casca do eucalipto. Então é de lá. E a água da senhora, que eu tô vendo que tem o barulho da bomba, né? Ela vem de lá de baixo, então? Vem de um pocinho caipira, né, que eu fiz. A senhora fez um poço fiz aqui? Fiz um pocinho e tem a nascente de água que eu acabei cortando ali, que eu não arrumei ainda, mas tem um nascente também. Mas então dá pra tirar dessa nascente também? Dá, tranquilo. Pra sua casa, ela vai pro gravidade, então? Não, ela vem tudo na caixa aqui. Vem tudo aqui e daqui que vai vir. E daí que distribui, daí, né? Distribui, é. Tá assim. Vai na minha casa e vai vir aqui também na casinha, né? Aqui e falta água, daqui, não? Não. Nunca faltou? Não falta. Porque a minha horta eu faço ela mais na mangueira, né? Que eu molho e mais gotejo. Morango principalmente é gotejo. Tudo gotejamento. Não pode desperdiçar. Quanto, né? Mas quanto mais água no morango é ruim, né? Ele não, molhar. Tem o tempo certo, né? É. Tem. E aqui a senhora plantou um açafrão no meio do café. Ah, esse açafrão, muito açafrão. Tem bastante. Açafrão tem aqui. Tem. À vontade. Tem bastante, ó. Liras de açafrão. Já tá na hora de colher. É, quando ele começa a secar a folha, olha boa, né? Exatamente. Então, dona, nessas pedras, a senhora estava falando que a senhora comprou para fazer alicerce. Foi. Custa caro isso, não, né? Aí quanto eu paguei? Não lembra? Não lembro. Então tá bom. Ô, dona Ana, ali em cima tem uns tijolos grandes de casa antiga. Aquele que eu ganhei da associação. Foi aquele que a senhora ganhou? Foi. Ah, é o Zé legal. Da Pitaia que deu pra mim. Que bonita aquele tijolo. Mas será que vai dar pra fazer a área inteira? Não. Tô achando vai, que não, viu? Eu vou fazer, ele vai ter, eu tenho também uma que fala, como chama, Daniel? O negócio lá que eu cortei de...
bolacha. Umas bolachas de madeira. Eu sei. Vou passar em Porto. Eu fui no restaurante uma vez, né? A gente tava vindo de lá de um passeio, foi isso com o Ronaldo. Aí eu vi no chão do restaurante, eu achei bolacha. Que... É, eu fiz um vídeo. É. Daí na hora eu pensei, agora tem as bolachas, vou estar colocando algumas na cozinha também. Mas não vai dar para tudo. É, não vai dar então. A senhora podia fazer um em volta, né? Grudado nas paredes, com cimento queimado. E o tijolo no meio. É, pode ser também. Porque a pia principalmente que eu quero, né? Perto da pia, né? Que a senhora quer. Permeava a água aqui. Legal. Deixa eu filmar esse café aqui que tá bonito. Esse aí tá bonito, né? Seta. Como é que chama a raça dele, você falou? Catuaí vermelho. Catuaí vermelho. É. A senhora já ouviu falar daqueles café que passa no estômago do jacu? Sim, veio de falar. E aí, a senhora tá chamando jacu aqui para... Ele tem jacu aí, mas tem? Nunca olho não. Lá não. Não? Sei lá, sei. A senhora tem nojo? Não é nojo, mas é ir para colher, dar um tanto daquele, né? Até conseguir um quilo daquilo lá. É. Acho que tem que fazer complicado. Uma criação de jacu, eu talvez, creio, né? Que sim. E aí vai alimentando eles com café. Porque eles vêm comer o café, realmente, eles vêm. É que eles vêm comer, eles gostam muito do café. Uhum. Legal. Ô, dona Ana, lá na sua casa a senhora tem fogão a lenha também, não? Dentro da minha casa, não. Dentro da casa, não. É só aquele fora mesmo. Aqui que eu vou fazer a minha cozinha, onde tá essas madeiras aqui. Aqui que eu vou fazer uma cozinha. Nossa, vai ficar grande, então. É, vou fazer aqui na cozinha, né, pra estar levando água quente dentro da casa. Aham. Então, não, mas para cozinhar também, né? Para cozinhar também. Eu aqui vou usar minhas panelinhas de ferro, que tá guardada há muito tempo. Tá certo. É. A mãe usava panela de ferro? Eu usava, toda vida usou. E vocês tinham prato do que era? Prato que eu tenho ali, pratinho esmaltado, esmaltado, né? Não sei como fala, tem um outro nome, mas... Argate, isso. Ágata. É mais ou menos isso aí. O povo falava esse nome, argate, né? Eu tenho até hoje em casa, pratinho. Ô, dona Ana, a senhora lembra, então, a senhora falou que o primeiro... O trabalho seu foi na panha do café? No meio toda a vida. Mas você capinava também? Capinava, limpava. Fazia o que tinha que fazer. Apanhava café. Lá no Cafundó, né? Lá no Cibuano Brandão, a gente que trabalhou lá, acho que uns 6 anos lá, uns 4, 6 anos na fazenda do Zé Antônio de Oliveira. Inclusive, a gente trabalhou lá também um tempão no café. Carregava o saco do café? É, lá tinha cargueiro, sabe? Sim. Né, era mula? Cavalo? Cavalo. Exatamente. No cargueiro, era lá que eu estudei, fiz até a minha quinta série, fez morando até nesse quinta lugar. Série. A escola era boa? Boa, a escola era. Ô, dona Ana, o que vocês comiam nesse tempo, a senhora lembra? Vamos pro lado de lá da casa para não ficar com esse barulho aí do... Da água. Não é? É da... Motor. Da bomba, isso é. Que fica alto. Aqui já fica melhor. Essas pedras são bonitas, né? É bonita. Elas quebram fácil, não quebra? Quebra. É fácil. Jogar aqui, ela já quebrou. Jogar aqui já quebra, né? Deve ser de calcário ela. Deve ser. Então, dona Ana, a escola, eu perguntei, né? É. Foi boa a escola? Foi boa. É. Singular Bambu. Eu lembro da professora. Como é que chama? Singular Bambu. O nome da escola? Que legal, Singular Bambu. Era. E a minha professora chama Margarida. Uhum. Deve estar viva até hoje, não sei, nunca mais eu vi. Agora, tendo tempo, a gente vai ver essas coisas, né? Mas agora, mora lá até hoje. Então, nesse tempo, o que a senhora pensava que ia ser a sua vida, dona Ana? Ah, mas a gente não tinha muita noção, né? A gente é... Mas nem sonhava? Ainda... sempre sonhava, né? Mas... Mas sonhava aí, quando... o quê? Sonhava o quê? Não tenho, não é igual as crianças de hoje em dia... Né, evoluído. A gente não, a gente é evoluído. Tudo no meio do mato. As crianças de hoje em dia evoluídas. São. Hoje em dia, imagina essa tecnologia na mão, né? Não, eles são mais informados, né? É mais informado, mais informação. Evoluído é o senhor que tá falando aí, eu não sei. Eu não sei também, eu nunca achei isso. Não, mas a senhora não sonhava de ser professora? Ah, tinha vontade, né? Mas a condição não... Mas permitia. Tinha vontade de ser professora, então? Tinha vontade de aprender, tinha vontade, mas... Nessa situação não permitia, os pais também eram muito rígidos, né, naquele tempo. Mulher, eu não podia nem, quase nem estudar naquele tempo, né? Eles eram meio contra, né? Eles eram meio contra. Teimoso era. A senhora foi de teimoso, então? Foi porque... Foi porque queria mesmo. Queria aprender alguma coisa, né? Uhum. E tanto que eu concluí meus estudos agora com 40 anos, que eu fiz supletivo.
O supletivo vai até o segundo grau, é isso? Não? Até o terceiro, o ginásio, que era o antigo ginásio, né? É, isso, tá. Até a oitava série, né? Oitava série? Não pude concluir a oitava série também, porque daí o Ronaldo deixou a máquina por minha conta, que ele trabalhava de remalhar. A máquina do tricô? É, aí eu precisei parar. Então, por que a senhora saiu da roça? A senhora casou, casou com uma pessoa da roça? Da roça, é, da roça. Aqui do bairro perto, aqui, né? Do Moreto. Então, aí a senhora continuou trabalhando na roça? Continuei trabalhando na roça. E por que saiu de lá? Fui trabalhar em máquina, você fala? Não, por que saiu da roça? Porque a senhora nasceu na roça, ficou até casar e depois continuou morando? Continuou morando na roça, mesma coisa. Mas qual que era o trabalho que fazia, então? A gente? É. Ah, diarista, trabalhava por dia, tá. Trabalhei na metalúrgica também, em frigorífico. Ah, trabalhava do que tinha? Do que tinha. Ah. Depois as crianças aqui cresceram um pouco mais, aí foram embora, né, por falta de condições aqui, tanto o Ronaldo como o Rony. Foram para Monte Sião, daí que eu fui para lá também. Era aqui então que eles cresceram, as crianças? Cresceu aqui. O Rony, a gente mudou aqui, ele tinha 4 anos de idade. Tanto que a Rayane nasceu aqui, o Renan nasceu aqui. Tem 4 filhos, né? Tem 4. Tem 4. Então, e aí eles resolveram ir embora, por falta de condição, de apoio aqui. E foi por isso que a senhora foi para lá também? Fui também, então. Foi atrás deles? No inverno eu ia trabalhar lá. Até que... Falei, não, agora é hora de a gente voltar lá, né, e tentar alguma coisa. Aí que eu fiz o arrendamento, né, aqui é arrendado, né, porque no sítio, na verdade, aqui a gente não tem escritura ainda certa, sabe? Então é tudo meio enrolado, mas aí eu fiz um financiamento e aí que eu tirei o talão de nota e comecei nessa vida aqui do orgânico. E sempre eu quis trabalhar nisso aqui, né? Sempre quis. Sempre quis. Plantar o que comer, né? Plantar, colher, uma coisa, você planta uma batata, você colhe. Tá, né? Um feijão, gente, o feijão colhido aqui é maravilhoso. É outra coisa, né? Né? Um cafezinho torrado no fogão a lenha. Quando eu comecei nesse café, eu tava lá trabalhando em Monte Sião ainda. Eu torrava num federal, num torradorzinho redondinho, e moía na máquina manual, entendeu? Naquela uma... De moer carne. Naquele de moer, é, o moedor de café. Ah, é tipo moedor de carne, né? Isso, tipo moedor de carne. Eu levava para a Edileuza, inclusive, e hoje mora na frente da casa do Ronaldo lá. A Edileuza está no nosso grupo, ela está junto. Então ela conta, fala, porque eu levava café para ela, como eu ia para lá, tipo segunda-feira, né, para ajudar eles lá. E aí eu pegava e levava o cafezinho. Aí comecei a vender malha de Monte Sião também. Pensa num tempo gostoso, esse tempo agora, né? Sei. Até eu penso, a hora que eu parar aqui, sei lá, se eu tiver tempo, vender malha de Monte Sião. Ah, é muito gostoso. Você acha que vai dar tempo? Não sei. Não vai, com esse tanto, a senhora está inventando mais coisa aqui para fazer? Não estou vendo tempo, não. Só se faltar os outros para trabalhar aqui. Arrumar uns 3 ou 4 Daniel para ajudar a senhora aqui. Se não... Então, é assim, é... Ô, dona Ana, de pequeno, o que, que vocês brincavam? Ah, é casinha de boneca, né? E nem boneca tinha, né? Não tinha. Como era a boneca? Boneca feita de sabugo de milho. E os meninos brincavam junto? Não. Não. Eu e minha irmã, Eu e minha irmã. Uhum. Brincava de casinha de boneca. Fazia bonequinha de milho, né? E assim era a nossa brincadeira. Fazia fogãozinho. Quando eu morava nesse lugar lá, então por baixo da casa, assim, ainda fazia fogãozinho de litro. Tinha aquele litro quadrado, hoje não tem mais, né? Litro de óleo, de óleo. Não sei do que era, de querosene, não sei o que era. Tinha de óleo, eu acho que era de óleo. Aí fazia o fogãozinho para nós brincar. Sabe, cozinhar fava. Vocês que faziam, não era nós pai? Não, é nada. Mas não. Como que vocês cortavam tudo? Vai lá, fazia lá um montinho lá e te brincar. Dizia muito que era gostoso. Fogão. É, fogão, exatamente. Ah, e os irmãos traziam passarinho pra vocês comer, não? Trazia? Meu irmão trazia. Como que eu sei, será, hein? O gostoso que eu lembro do meu irmão, sabe, hoje não tem aquele saco de adubo, maná, né? Não tem mais hoje, sei lá, eu nunca mais vi. Mas ele ia buscar longe, buscar manga, sabe? Trazia tudo naquele saco lá. Sim. É muito gostoso. Hoje em dia... Eu tinha perguntado para a senhora o que vocês comiam. É isso que eu tinha perguntado. É o que plantava, né? A gente trabalhava com lavoura branca também, né? Arroz, feijão, essas coisas. Chama lavoura branca? Lavoura branca. Eu não sei por quê. O café, será que Não sei por que dizia lavoura branca. Mas o que é lavoura branca? É arroz, feijão? É, plantar arroz, feijão, mandioca, essas coisas, pá. Para o sustento da gente, né? Então sempre tinha horta, sempre tinha bastante fruta, né? E o que vocês compravam, você lembra? Muito pouca coisa.
É igual eu aqui hoje. Hoje eu evito comprar o máximo, entendeu? Antigamente comprava sal, querosene, tinha luz? Não. Não. Não tinha? Não. Então era sal, querosene e talvez um óleo, assim. É. Óleo não, né? Tinha porco, né? Servava porco. Tinha porco? Tinha. Então vocês guardavam carne na lata. Foi sim. É o que eu tenho vontade de fazer aqui. Não sei o que eu vou estar fazendo, mas... Nossa, é muito gostoso. Ah, então você está fazendo essa casa para reavivar esse tempo. Não, eu vou. O que eu puder. E outra coisa, aqui nessa casa não vai entrar química quase nenhuma. Eu quero ver se eu aprendo a fazer as coisas, né? Inclusive o sabão de cinza, eu estou atrás faz tempo, tá vendo, para fazer. É que eu não tenho tempo de fazer as coisas. É, né? Demora. Mas senão eu já tinha começado já. É verdade. Fazer para me ver se... Porque eu quero acostumar, né, a minha casa com isso aí. Vamos ver o que aqui nós vamos. Mas eu quero ver se quero... Assim, nada processado. Eu quero ver se eu consigo fazer realmente o tempo dos antigos, entendeu? Mas por que, que a senhora tem essa coisa? Ah, eu gosto. Não, não faz bem pro corpo da gente, pra alma, né? Pra 7 áreas da vida, aliás. Faz bem pra tudo, né? Então, isso aí, você tá em contato com a natureza, tá colhendo, né? O que plantar, então, planta, você colhe o alimento da gente. É maravilhoso. Isso aí é muito bom. E é o que eu falo, né? Eu mais pra frente, a hora que eu terminar essa casa. De alugar para pessoas assim, mas que tem o mesmo pensamento da gente, né? Para não vir trazer isso, porcaria para cá. Não, não, já é conversado bem antes, né? Para não ver. Que, aliás, vamos fazer uma boa entrevista antes, né? Para ver a cabeça da pessoa, que jeito que é. Fazer tá uma triagem, né? Para ver se a pessoa merece vir para cá, né? Exatamente. Ah, eu creio que vai achar bastante gente, porque tem, né? Ah, tem muita gente, com certeza. Com certeza. Mas essa consciência que a senhora fala, né? De não querer usar nada processado, né? De sem química e tal. A senhora já, será que a senhora já tinha esse interesse antes ou foi de escutar os outros falar? Ah, eu já tinha esse interesse antes. Já tinha? Sim. A senhora percebia isso? Ah, eu percebia isso, né? E o corpo da gente vai acostumando, né? Com esse tipo de coisa. A minha roupa, por exemplo, eu não uso. O Omo não usa amaciante, não usa nada dessas coisas aí. O que a senhora usa? Sabão de coco e eu uso vinagre de álcool. Quem que como ensinou? Amaciante. E funciona como amaciante? Funciona como amaciante. Nossa, vinagre de álcool. Como amaciante, eu uso ele. Que legal. Então, eu já gosto mais dessas coisas, né? Não gosto de detergente, já tenho pavor de detergente. Aquele supermercado, você vai daquele lado, produto de limpeza, aquele cheiro forte, não me é agradável. Então já era, eu o não, seu corpo já avisou, gostei, né? Toda vida eu gostei. Tanto quando eu vim de Monte Sião, né? Que eu falei pro Ronaldo que o dia chega de vir, eu vim doente. Eu pesava 90 quilos. O quê? Eu pesava 90 quilos. Hoje a senhora pesa quanto? 60? 70. Ontem eu fui na academia e eu pesei lá. 70. Nossa, ela tinha 20 quilos a mais. Então, eu cheguei... A senhora era gordinha, então. Muito. E doente, né? E doente. Eu tava muito doente. Aí cansada. Eu cheguei... Eu fui no médico, né? Até foi bom, eu fui no endócrino, né? Em Ampa, lá onde eu fui. Aí ele falou pra mim, aí ele fez os exames, né? Ele falou pra mim assim, e você vai tomar remédio? Eu falei pra ele, quanto tempo? Ele enchia na bula de remédio e ele nem olhava no meu rosto. Mas foi bom que ele foi assim, porque daí eu acordei. Acordou, lá, sabe, né? Aí ele não estava nem olhando pra mim. Não, enchia. Falei, quanto tempo eu vou tomar o remédio, doutor? Ele falou, o resto da tua vida. Falei, mas daí deu, sabe, aquele frio. Falei, não pode. Aí eu falei pra ele, não tem outro caminho? Ele falou, tem. Se você emagrecer de 5 a 8 quilos, você não precisa tomar remédio. Falei, mas então passa nutricionista, né? Me encaminha. Aí ele encaminhou. Aí eu comecei a mudar a minha rotina. Através da alimentação. Através da alimentação, né? Através de tudo, né? De orar, de pedir a Deus, né? Pra que ajude, porque eu não tome remédio. Porque eu vejo gente que come remédio, né? Gente, pelo amor de Deus, isso aí não é vida. E aí eu comecei, mudei minha rotina, comecei a fazer caminhada, comecei a tomar suco verde, né? Duas vezes por semana que eu faço isso, olha lá, o Daniel ele tá entrando nessa vida também? Ah, ele usa. Ele então, usa também. Aí comecei, aí no remédio eu nem vi a cor no remédio. Aí dali um ano fui, retornei, né? Que precisa ir no médico, fui, retornei lá, me deu alta, porque tava perfeita, aí bom, aí que... Até hoje, nunca mais vi carne, né? Então, não fui mais. Mas por que a senhora foi procurar o médico? Era para emagrecer ou estava sentindo não, sintomas? Não, eu estava doente, né? Eu estava doente. Que jeito que era a doença? Doente de cabeça, alma e coração, estava tudo ruim, né? Estava tudo, porque a partir do momento que, que eu tinha vindo, né, de Monte Sião, lá doente, e aí
tava mal, fui no médico, velho. Tá, mas tinha dor em algum lugar, não? Tinha, tinha. É. A vista minha tava muito miopia, não sei como chamava lá. Sei, cansada também? Hoje nem óculos eu uso nada, então eu uso mais medicina natural. Esse negócio da pandemia mesmo, eu falo assim, ah, nós tem a vacina natural, né? Aqui nós, a terra é a cura da gente, né? Então, você tomando um suco verde primeiro, você acordando. Fazendo tudo que precisa, eu faço caminhada, manhãzinha. Todo dia? Que eu, não, duas vezes por semana. Tudo eu faço duas vezes por semana. Eu mas não também faço a senhora anda muito aqui, né? É, então eu ando bastante. Então, e aí comecei. É que você tá na harmonia com a terra, você tá, o corpo vosso é resistente. Uhum. Você tá aí, como fala, com a vacina natural. Então, certo. Não tem, tem pra ninguém, como diz o Daniel, fala. A corona chegar no nó, ele vai embora. A gente fala. Não fica na gente. E qual que é? Oi. As maritacas. Elas não vêm comer as suas coisas, não? O meu não vem, mas do vizinho ali. O milho lá, é... Nossa, é festa, leva, né? Eito. É, leva eito. Leva eito. Leva. Ô, dona, hoje a sua alimentação, a senhora falou do suco verde. O que mais que a senhora come, assim? Arroz integral ou não? Arroz integral, não sou muito radical. Carne eu como muito pouco, agora meu menino trabalha no açougue, agora compra carne de boa qualidade, né? Porque de primeira carne ninguém merece, né? Eu não sei comprar carne. É. Nem comprar e nem fazer, na verdade. Então o açougueiro, né, empurrava qualquer uma, você acha? Exatamente. É. Eu comprei e falei, ah, eu, agora como ele trabalha, ele sabe, ele traz, né, a carne boa. Agora, tá, a carne boa. Uhum. Né? Então... Ovo caipira? Ovo caipira, né? Eu tenho, inclusive. Quando eu não tenho, eu pego da vizinha, lembra, acho que ela tem ovo caipira. E, na verdade, a minha rotina é assim, de manhã cedo, a hora que eu acordo, né? Primeiro oração, lógico, a gente, Deus em primeiro lugar. Depois eu tomo 640 ml de água, antes de sair da cama. Eu já deixo 640? Ao lado. Mas quem que inventou esse número? Você dizia, não, por um acaso, que eu, um dia a gente foi fazer entrega, eu com o Daniel... E aí, eu falei que não sei, eu dei aquela coisa, falei, não vou arrumar água, quer saber? Eu já vou tomar água, né? Eu vou tomar cedo. Senti muito bem de tomar água cedo. Uhum. E aí, eu falei, aí comecei a tomar. Uhum. Aí, passei para ele também, passei para todo mundo que eu converso. Você tem que hidratar o corpo, né? Uhum. Você desidrata dormindo, você desidrata o corpo. Então, eu tomo esse tanto de água, e daí se vou fazer caminhada bem, se não vou, eu já pego. Não como nada de manhã também. Não come nada? Não, eu até tomo um cafezinho hora? Preto. Cafezinho, né? Tomo um café. Só vai almoçar mais tarde? Então, tipo 9 horas, daí eu como alguma coisa. Se eu comer 9 horas, aí, é tipo, uma, sei lá, uma batata, um bolinho de frigideira que eu faço, né? Então, aí... Não muito trigo também, eu elimino um pouco. Evita o trigo. Eu ponho um pouco, mas não muito, né? Trigo integral ou branco? Trigo branco. Branco. Eu uso integral, faz tempo que não comprei mais, mas aí eu uso mais farinha de aveia, né? Mais essas outras coisinhas. E fubá eu uso bastante também. Sim. Então, se eu comer 9 horas, tudo bem. Aí eu almoço mais tarde, senão tipo 10h30, 11 horas, tô almoçando já também. E o que a senhora come no almoço? Ah, geralmente, o que nós comemos, Daniel? Verdura, né? Arroz, um feijão, uma verdura refogada, uma salada, uma carne, às vezes. É, ovo, né? Como bastante ovo também. Então, a salada, eu procuro fazer uma salada quanto mais colorida, né? Uhum. Que eu acho que a 7 cores do arco-íris tem que entrar na vida da gente. Tem que entrar. Né? Tem. Então, quanto mais colorida. Então, eu ponho de tudo um pouquinho. Você não precisa pôr muito, né? De tudo um pouquinho, a gente faz a salada. Então, jantar também, a turma fala muito lanche da tarde, eu não tenho, não como nada. Eu, tipo, eu janto antes das 6, tipo 6, antes das 7 eu procuro jantar. Para não comer depois muito tarde. Depois disso eu não como nada mais, né? Sempre comida leve à tarde, né? Levinha, tá, não pode ser comer muito. E a senhora toma alguma coisa na refeição ou não? Nada. Nada? Duas horas antes, né? Uhum. Duas horas líquido. Depois, aliás. Não, não costumo. Nunca gostei. Não? Não. Legal. Tipo, assim, eu prefiro não tomar. Às vezes, quando vou almoçar, às vezes eu tomo um copo de água antes. Ou se tiver uma fruta, uma coisa, como antes. Entendeu? Mas na hora da refeição, não. Eu não sei, nunca gostei de tomar nada junto. Ô, dona Ana, e agora? O que, que a senhora iria fazer se não estivesse aqui? Eu acho que eu ia torrar café, viu? Eu quer ir lá, fazer? Eu tenho, não, lá. Mas eu tenho, nossa, tenho verdura para plantar. Mas então vai fazer, aí eu fico filmando vocês. Não, mas a verdura, eu vou ter que preparar canteiro ainda também. Mas tudo bem, faz o que a senhora ia fazer, eu não vou ficar perguntando mais para a senhora. Aí eu fico só filmando vocês. O café vai tempo, viu? O café vai 1h20 para ter para coisa. Tá bom. Entendeu?
É uma hora e pouco. Eu vou fazendo umas cenas aqui que tem uns lugares bonitos aqui para eu filmar. Tem. E assim, a senhora trabalhando junto com o Daniel, eu vou pegando as imagens. Pode ser? Só que eu não sei nem aonde plantar, falar a verdade pra você. Não, eu trouxe a muda ontem, nem não planejei direito. Não planejou, né? Não. Não, mas vai, então vai torrar o café lá. Mas faz uma fumação, viu? Não tem problema, é. Eu fico fazendo a cena ali só pra ver. Ô Daniel, então vou perguntar, vamos terminar o vídeo com o Daniel aqui, ó. Ô Daniel, por que você veio trabalhar com a dona Ana? Ah, bom, o meu irmão trabalhava com ela aqui, veio trabalhar, né? Acho que umas duas vezes só, né? Ah. Umas duas, três vezes. Veio no café. E aí ele falou de mim. Aí, como a dona Ana falava do meu irmãozinho, ele falava. Quantos anos você tem? Eu tenho 16. 16. Pode falar quando... É, eu comecei a trabalhar aqui com 13. Aham. Uh-huh. E aí ele falou de mim e aí eu não fazia nada. Uh-huh. Eu ficava deitado o dia inteiro dormindo. E aí ela pensou... É, ele falou que ia me levar a trabalhar numa plantação de milho que ele ia fazer. E aí ela pensou, por que que não, ele não vem trabalhar comigo ao invés de trabalhar lá? E aí me chamou. E aí eu vim. Eu nunca gostei de roça. Não? Não. Você mora onde? Não, eu moro aqui embaixo. Aqui pertinho? Pertinho. É. Eu nunca gostei, mas eu vim pra ver como é que era. Eu vim pra ver, assim, pra aprender. E aí, tô aqui até hoje. Mas você gostou mais da roça, do trabalho, ou porque você se deu bem com a dona Ana? Porque eu me dei bem com a dona Ana. Eu tô achando porque... mesmo. É, porque assim, ela sabe, eu já falei pra ela, eu não gosto de trabalhar na roça, mas eu faço, o que precisar eu faço, entendeu? Só que eu gostei mais porque eu me dei muito bem com ela, muito bem mesmo. E fiquei. E que bom, você falou que não gosta de roça, mas alguma coisa você gosta, né? Que é? Não, eu gosto de mexer com café. Com café? Aham, gosto. Qualquer coisa? E com as entregas. Qualquer coisa. Ah, com as entregas. Qualquer coisa sim, mais ou menos. Não, tipo colher, tipo... É, o colher, o embalar, torrar. Tudo que envolve café. Selecionar. Selecionar. Gosto de fazer isso com café. Porque você escolhe ali naquela peneira e depois vocês ainda selecionam isso? É, manualmente. Manual, né? Vai selecionando. E eu gosto de fazer essas coisas sim. Legal. Então tá bom. Dona Ana, seu projeto é terminar essa casa, então? Terminar essa casa. Botar para funcionar, né? Atrair as pessoas que entendem, né, a sua proposta. E fim de semana pegar minha moto e se mandar ir atrás de bioconstrução, né? Que já tô pra... É. Cada tô vez surpreendendo. Então, nessa hora, eu acho que a senhora pode encher a bagageira da moto de malha, de Monte-Sião, que já vai vendendo no caminho. Boa ideia, viu? Não é? Ótima ideia. Eu tenho ótimas ideias. Então, aí pensando no Daniel, né? Como ele já sabe tudo daqui, porque o Daniel aí ele sabe toma conta aqui. Ele vem fim de semana, porque na casa de baixo lá eu vou deixar um quarto bem arrumadinho, né? Uhum. Pra... Porque aí quando vem gente, por exemplo, se eu alugo, eu não vou poder ficar aqui. A senhora vai ter que descer lá, né? Eu vou ter que lá, descer, né? Deixar a minha casinha, né? Mas e aí, você então vai deixar suas coisas aqui tudo? Não, deixa, porque eu vou ter só o essencial aqui. Tá. Tanto que os armários vão ser tudo assim, prateleira, não vou ter nada mais aqui, vai ser tudo... Entendi. Vai ser tudo prateleira e tudo fácil, tudo com cortina. Com cortina. A hora que eu abro, eu vejo tudo. Você quer ver eu ficar doente, abrir a porta do armário, não tá ali, abrir outra porta do armário, não tá lá. Eu não gosto disso. Aqui vai ser tudo certinho, tudo... Tanto o guarda-roupa como o armário da cozinha. Uhum. Vai ser tudo. E tanto o que tem no meu quarto, vai ter no quarto da visita também, né? Que é um quartinho pequenininho lá. Uhum. Então, é assim. E eu pretendo isso. Já combinei com a Helena já. É. Até você podia estar vindo, viu? Vai ter um mutirão lá na casa da Silvia, lá no, na casa que ela está construindo. É. Mas vai ser 3 dias, 30 pessoas que vai vir. Nossa, tudo isso? Tudo isso. E já falei com a Helena, já estamos combinando de ir para lá. Eu vou pensar, porque sabe quantas horas eu demorei para chegar aqui, eu né? Imagino. Mais de 6 horas para chegar aqui, guiando. Não sei se para vir aqui é longe, viu? É. Mas você já nunca veio esse lado aqui, a primeira vez? Aqui, para esse lado, nunca vi. Minha mãe vem toda hora. Ela trazia ônibus aqui para fazer compra em Monte-Sião, essas coisas. Ah, ela tá. Fazia essas excursões. De repente, você já viu ela aí. Não, vem muita gente, né? Tô falando, de repente, já viu por acaso, assim, né? Verdade. Então, a minha ideia é essa. Aí o Ronaldo vindo, né? Que logo nasce o filhinho dele também. Não sei se ele te falou ou não. Sim. Então... Aí ele tá querendo fazer pra ele tipo de uma pousadinha, né? Uhum. Pra alugar pras pessoas também.
Com bioconstrução também. Isso, é tudo desse tipo aqui. Ele tem as ideias dele lá que ele fala e eu acabo nem sabendo o que, que é, mas aí vai estar fazendo também. E minha ideia é essa, né? Mas então, você falou... Mais, diga. Mais pra frente, se esse café aí vender bem aí, porque a gente vai trabalhar com o orgânico e o... Como é que chama, né? Agroecológico. O agroecológico, isso. A gente vai ter pra trabalhar com os dois cafés, né? Aí se essa venda de café estiver boa, né? E a gente daí até essas entregas, a gente para com essas entregas aí. Uhum. E aí fica eu só no café. Fica só no café, exatamente. Mas e quem na que... pousada. E onde a senhora vai comprar as verduras, os legumes orgânicos? Pra mim? É. Coitado, mas eu planto, né? Nossa, coitado. Pro gasto a senhora planta, né? Pro gasto, pros amigos, pra quem vier aqui, não pode parar, né? Não pode parar. Não, eu continuo plantando. Ah. E mesmo que a gente for comprar também, a gente sabe de quem comprar, né? Tem com muitos conhecidos, né? Tem pessoas que eu tava brincando, fornece. Lógico que deve ter outros que vão entregar pra senhora. Mas é preferível a gente plantar, né? Então, mas é muito, por exemplo, a gente tá no meio da comida ali e aí lembra do ingrediente. Aí quando tem aí na horta do lado é fácil chegar. Bem mais fácil, se tiver que comprar, não dá, né? É. Tem que fazer a previsão, né? Tem. E não vem fresquinho, né? Porque quando a gente colhe... É outra coisa, não é? É outro sabor, é outra coisa. É outro sabor, é. É outra coisa. O cheiro e tudo. Ah, não, a gente tem que plantar, né? Eu continuo plantando um pouco, né? Uh-huh. Daí, fim de semana. Aí eu já planejei, o Daniel vem aqui fim de semana a recepcionar o povo. E eu vou ter um horário para estar chegando, né? Antes dele sair. Uh-huh. E eu... Para não ficar sozinho. Para não ficar sozinho. E daí, se Deus quiser, vai dar tudo certo, né? Para a gente... Tá concluindo. E viver a vida um pouco também, né? Conhecer pessoas diferentes, conhecer Mas novas. Mas a senhora, quando vier gente, hóspede aqui, vai ser um monte de gente diferente. Vai, já vai. É. Mas não quer mais. Quer mais ainda? Quer mais. Que dia que é seu aniversário, dona Ana? Meu, 15 de agosto. Até eu falei que 15 de agosto. Ah, Leonina. Eu tô dentro da casa, é. Ah, exatamente. Quer passar os aniversários aqui já. É, se Deus quiser, quero ver se eu consigo. Mas pra mim entrar já não tá muito. Falta a janela, né? As portas e o Não, chão, não o falta chão. Muita coisa. É, o mas reboco se... pode deixar pra depois, não tem problema. Eu acho que era melhor fazer o reboco pelo menos na parte de dentro. Porque daí... Na parte de dentro. Eu acho, porque já pode instalar as prateleiras do jeito que vai, nunca vai mais exatamente. Mexer, né? Exatamente, exatamente também. Uhum. O banheiro tudo bem deixar pra depois, mas o resto talvez seja melhor fazer antes. É. Dona Ana, por que, que a senhora vai fazer excursão para descobrir bioconstrução diferente? Não, é esse bastiãozinho, porque como ele veio trabalhar aqui pra gente aqui, nossa, muito legal, né, que ele veio, não, pela condição da gente, não cobrou muito, então foi mais um amigo mesmo, né? É, através do mutirão, ele incentivou bastante. Uhum. E eu vou estar ajudando ele. Onde ele for construir, nós vai também. Ah, a senhora vai ajudar ele. Oh. É isso que a senhora vai fazer. É, exatamente. Ah. Então. E se ele pegou essa, vai pegar essa casa da Silvia, e lá é um lugar que é perto, e eu sei onde é. Para mim pegar Sim. a moto e ir lá não custa nada. Agora né? eu entendi. A senhora então. vai ficar aí na farra da isso, bioconstrução. Exatamente. Do mutirão. É, exatamente. Tô entendendo ajudar agora. Ele. É. Que legal. O dona Ana, o seu marido é falecido ou separado? Falecido. Falecido. Falecer, foi. E a senhora não considera 2000. Arrumar um companheiro? Ah, por enquanto não. Nunca pensou nisso? Ah, não, que não, a gente não é aventureira, né? É. E não apareceu ainda uma pessoa que deu certo. Que tem que ter uma química, né? Que tem que ter uma coisa a mais, né? Não por aventura. Então. Não é apareceu ainda? Não, por enquanto não. Mas não tá fechado, então? Não. Tá bom. A gente tem que viver a vida, né? Tá certo. É. Ô, dona Ana, eu queria... Agora eu lembrei, né? Eu ia encerrar o vídeo, mas tem os remédios lá embaixo. A gente podia dar uma passada lá pra senhora falar de alguns, né? Pode Vamos ser. Lá? É mais o remédio meu, mais é o suco verde, né, que eu faço. A senhora não quer fazer um suco verde pra nós? Pode ser? Posso fazer. Posso pedir? Pode. Aí eu tomo Pode também fazer. Pra experimentar. Pode tá. ser. Aí a gente vai colher... O Daniel não quer aparecer mesmo, né, Daniel? Você fica fugindo da câmera. Eu falei pra ela antes que eu não ia aparecer, mas não tive jeito, né? É. Fazer o quê? Ah, normal, já tô acostumada a Até falar. Até a Silvia, né, essa uma que... Depois você puder fazer um, sei lá, um áudio, mandar pra ela. Nossa, ela falou que não, ela não vai aparecer. Eu faço, não. Eu faço no Por seu lá. Celular aí. É, vai mandar pra ela. Quem que fez essa cerquinha de bambu? Foi eu. Olha, faz tanto tempo. Porque aqui não tinha caminho. Como não. a minha menina vai construir lá em cima, e aí era uma leira de banana. Ah. E aí pegou a banana, jogou no lado vizinho aqui. E... Ah, a cerca e já é aqui. Mas a cerca era pra cá.
Ah, nem lembro como que é o negócio. Ah, é pra cá, depois pra fazer a estrada que mudou pra lá. É a turminha que fez aqui. A sua menina vai construir pra cima? Vai construir lá. Ué, a sua família inteira vai vir morar aqui. Então. Bom, né? É, as mães gostam, né? Quando os filhos ficam tudo perto. Olha, esse aqui também é batata yacon. Isso é yacon, né? É yacon. Nossa, é verdade, né? Agora ele vai dar batatinha, porque agora que tá florindo, né? Depois da flor. É, inhame, mandioca, tudo fica bom nessa época, né? É. A senhora bota safrão no suco verde, não? Não coloco, viu? Porque não? Safrão, na verdade, tem que ser alguma coisa com gordura, né? É? É, e o suco verde não tem. Eu gosto de botar açafrão, eu como ele cru na salada. Na salada vai bem, que é temperado com azeite, né? É. Eu tô procurando o dente de leão, que é meio difícil, viu? Dente de leão não é muito fácil, não. Dente de leão? É. Não é a serralha, é dente de leão, né? Não, é dente de leão. Serralha também, vai. Ah, mas o suco verde não pode fazer do que tiver também? Ah, eu sempre coloco. Aqui, achei ele aqui. Achou? Achei. Onde? Ah, esse aí que a senhora fala, dente de leão? É, é esse aqui. Ah, vou mostrar pra turma assim. Não é o que eu conheço de dente de leão, não. Não? Não. Não é. Eu conheço outro por esse nome. Cuidado que tá. Não pode pisar em prego só. A senhora gosta de flor, né? Ah, eu gosto. Que eu tô vendo ali na. Caramba, flor. É, tô vendo ali na porta da casa. Tem aqui, lá em cima também. É, eu vi, a lá de cima tava mais murchinha. Tá murcha, não sei por quê. Bota umas folhas de couve no suco verde, não? Põe alguma fruta, não? Põe maçã. Eu não sei se eu tenho maçã, mas... Eu tenho no carro. Então tá. Azedinha. Ah, eu ponho sempre duas folhas, né? Como é pra três pessoas, pra não ficar azedinha, eu coloco. E vai bastante água também, né? Eu ponho kombucha, viu? Ah, só põe kombucha? Essa aqui de preferência é. Pode ser com flor. Semente e tudo, pode ser com flor. É quanto mais adulta, entendeu? Quanto mais. Ah, é? Não os novinhos. Não os novinhos? Não os Por novinhos. Que a serralha, né? Por ah, quê? Ela pegou mais nutriente da terra, né? Ela tá mais forte. Eu tô vendo se ela tem um pé de quiabo ali. Tem. A senhora come ele cru, não? Já comeu? Não. Você não viu nos vídeos meus que eu sempre tô falando isso? Tá, eu vi. Só não viu então, né? Vi. Mas não teve coragem de comer. Então, é que não dá pra comer tudo, né? Vamos explicar pro povo, isso aí é Catalunha, né? É Catalunha. Catalunha. É amarga, né? Meio amarga. Essa é bem amarga. Essa é bem amarga. E a senhora não bota açúcar no suco verde? Não. Não, nunca botei. É açúcar. O açúcar da fruta só, né? É, quer passar aqui? Só, né? Eu vou procurar pro senhor. Acho que eu tenho o agrião aqui. O agrião ali tá mais adulto. Nossa, vai bastante folha, né? Vai. O negócio fica forte. Ah, os agriãozinhos. Esse é agrião da terra, né? É agrião da terra. Eu fiz ali a rua. A Lúcia, né, fez pra mim um. Mas não conseguiu. Agrião d'água. Aqui não viu. Agrião d'água é meio complicado, viu? Bem complicado. Olha, esse aqui também eu coloco. Coloca esse aí também. Assim, é, com semente e tudo. É. Cariru. Cariru. Na verdade, o suco verde precisa ter uma árvore dentro dele, né? Árvore? Exatamente. Raiz, folha de árvore? Não. A raiz, a folha, o caule, a semente. A raiz, a folha, o caule, a semente. Isso. Eu pedi também para o cionista. Aí eu coloco também esse aqui, ó. O que, que a senhora vai colocar? Vamos ver. Eu levo para os clientes. Folha da beterraba? Folha da beterraba, exatamente. Procure sempre de baixo, assim. Ela que tem. Não tem problema que esteja. Pegar a mais velha porque já pegou mais nutriente, é isso? Por exemplo, essa aqui não serve, ó. Ela tá amarela. Porque essa, tá. Ah, é, já passou, já né? Já passou da. Então é assim, uma folha bonita, saudável, né? Vou pegar ela aqui. Nossa, tá nascendo, como fala, isso aqui é o capuchinho por todo canto, né? Capuchinho nasce pra todo lado. Eu vivo com semente no bolso, eu vou levando. Ah, vai espalhando. Eu vou espalhando. Chamar eu de passarinho. O que mais? Aqui é chacouve. Erva doce você não coloca? Não coloco. Não? Não. Eu imagino que deve ficar gostosinho. Vamos colocar então? Vamos. Eu sou louco pra experimentar as coisas. Essa é também talo roxo, é ideal pra fazer. Por causa da cor? Verde. Exatamente. O certo é uma folha mais adulta, mas não tá tendo. Não tá tendo. A gente colhe muito pra entrega. Pra entregar, né? Então não tem muito. E esse trevinho aqui, a senhora come de vez em quando, não? Come, come também. Aqui,
Erva doce vai nascendo meio, mais, meio por tudo aí, né? Ah, erva doce, sai por todos os lados. Aqui, aqui é o Nirá, né? Aí eu primeiro, vou levar uma. Aqui está muito novinho. Ah, a folha da cenoura? Ah, dá dó de tirar, não tira não. É a Nirá. Ah. E a erva doce, vai pegar onde? É, erva doce, vai lá. Cebolinha a senhora nunca colocou? Não coloco cebolinha, eu vou colocar agora uma folha de... De chicória. De chicória, eu também. Chicória é bom. A senhora vê se tem a maçã lá, se não tiver eu já pego no carro. Acho que deve ter, sei. Eu fiz aqui, só horas por nove. Ah, é, já deu, não vamos pôr, tá vendo? Eu acho que a senhora vai gostar, viu? Eu nunca coloquei. Nunca colocou? Eu não sei o que está acontecendo com o meu, como chama o... O quiabo? Lá, tá murchando. Aqui é a minha compostagem. Ah, aí que é compostagem? É. Aqui é o abocate que chegou ontem que eu trouxe ele, o abocate. Uhum. Esse eu pego do Ronaldo Pereira. Ele só dá pega faz, pronto, pego né? Pego pronto. Já. Eu não dou conta de fazer tudo. Minha compostagem, na verdade, é assim que eu faço. Essa aí? É, esse aqui é o esterco da galinha, por enquanto. Que eu trouxe, né? Tá, Daniel? Ah, você vai jogando. É, esse aqui eu jogo água aqui e ele vai curtir. Mas esse um papel também? Aqui. Joga aí? Papel, põe papel. Você não põe plástico, né? Plástico é. Eu não coloco. De papel eu coloco. Papelão, a minhoca gosta muito de papelão. É? É. Que interessante, nunca... Quer ver o galinheiro aqui? Eu solto as galinhas agora. Ah, vai soltar as galinhas, isso, vai lá. Já deu hora. Já deu a hora, né? Vamos pegar mais, para não esquecer. Isso aí vai ficar gostoso no suco verde, vocês vão ver a diferença. Vou pôr semente também, então já que eu não vou pôr semente. Pega um coisinho de semente, Daniel, pode ser o verdinho. É, porque ela dá não, bastante... Não, que tem um pouquinho mais granadinho lá no meio. Esse aqui? Isso. Rodia, né? Que o pessoal fala essa galinha. A gente esqueceu o nome aquela hora. Elas nem saem correndo. Não, vem, eu tenho que chamar aqui. Ah, elas vão pra lá. Aqui, ó, abre aqui. Ela solta pra lá. É, é. Ah, estão com preguiça por causa do frio. É. A senhora vende ovo também, não? Vendo, levo lá na entregas, né? Não vence. Eu tenho não vence, né? Eu tenho pouco lá. Ah lá, tá indo. Ah, tá ali, volta. Agora elas estão indo. Como é que elas vão lá no terreiro, lá na compostagem? Fecha bem, não, as galinhas agora, elas vêm... Olha lá, não chegou as galinhas. Ah, elas vieram aqui. Vamos filmar elas lá. Aí tudo que é da cozinha, eu coloco lá. E que elas comem, comem. Que elas não comem, daí... Ah, é aqui que elas vêm comer. É, ali é o minho, cara. Frente, olha lá, você vê que elas ficam. Ah, elas já sabem, né? Já sabem. Mas elas são ariscas, gente, ó. É nada, que tá brigando, a outra levou uma coisa. Ah, brigando, ela não tá fugindo de ninguém, não. Fugindo da outra pra não comer dela. Então aí que é o seu miocário. Aqui é o miocário. Aí aqui o Daniel, ele reformou esses dias, né? Ah. E aí, levamos tudo na horta, já acabei, já usei tudo também. Mas o húmus é uma das terras melhor que tem pra horta, né? É o húmus e minhoca. Uhum. Então agora deu um tempo, a gente marcou certinho, daí tira de novo. Aí já juntou mais, né? Porque uhum. É da galinha. O esterco da galinha vai lá, curte, daí vem pro minhocar. Minhocar vai pra horta, né? A gente cuida lá, vai as verduras, que eles comem muita verdura, volta. Vai pra lá. Ela, na verdade, é uma corrente, né? É uma corrente, é. É uma corrente. É. Eu tô vendo que tem um pé de fumo ali. É. A senhora usa o fumo com algum remédio, não? Não faço nada com isso. Fica aí mais pra repelente mesmo. Mas já ouviu falar que faz, né? Fica lá. Vai espantar pulgão. É, pode pulverizar.
É como cada um que nem fala, cada corpo costuma uma coisa. A minha horta é acostumada assim, né? Mas é as coisinhas que eu faço mesmo. Então não precisa muito. É, não é igual coisa, em todo lugar, não. Né? É verdade. É como o professor falava, ele, né, ele dá curso para 12 alunos e um faz diferente do outro, né? Então cada um faz, pega seu jeitinho, né? É, tem o jeito e tem o lugar também, né? O solo, o sol, exatamente. A quantidade de água, os ventos, né? E a turma costuma, né? Fazer sempre, daí puxa mais o que o pai fazia, o que a avó fazia, o que a mãe fazia, e faz, dá certo, continua jeito, fazendo, é isso aí. Essa é a tradição. Exatamente. Aí eu não mostrei lá, eu tenho uma bandejinha que eu faço o broto germinado, que eu coloco no suco verde também. Ah, entendeu? Tá. Só que agora não tem, então eu colho lá. Broto do quê? De todo com a semente você pode germinar. Toda semente. Toda semente. É mais tradicional é o trigo. É o trigo. Porque o trigo você faz a graminha do trigo, né? Uhum. E corta e põe no suco verde. Uhum. E é bom também. Legal. Então, Então. Pode entrar? Pode. Com licença. Ô, dona Ana, e no suco verde a senhora às vezes bota cenoura também, não? Bota cenoura quando tem cenoura. Quando tem cenoura, né? Na verdade ele é o biosocador, né? A gente usa como biosocador, mas não. Como? O que é biosocador? Pra ajudar, pra não pôr uma colher, não pôr nada, pra entendi, a senhora vai... Entendi. Pra não arrebentar as colheres de pau, pra não arrebentar a lâmina. Eu coloco a kombucha. Isso é kombucha. É a kombucha. Coloco um pouco, não coloco muito, entendeu? É, eu coloco uma lembrança. E o resto é água? Eu pôr um pouco de água. Uhum. Minha tampa é de... Ah, é de palha de milho. Palha de milho. Porque, na verdade, a kombucha não pode lacrar ela. Se você fechar, ela estoura. Explora, né? Explode. É. Explora não, explode. Explode. Né? Não é explora. Gente. Você vai cortar ela. Tá aprendendo a descascar a maçã, Daniel? Como que não sabia? A casca pode pôr de dentro, já. Você lavou ela? Lavei. O que a senhora faz com a casca? Bato junto. Ah, mas por que que tira ela, então? Porque daí eu coloco a... Tudo que é mais durinho, sabe? Que dá pra... Para empurrar, eu deixo assim, faço assim. Ô dona Ana, eu não entendi por que a senhora separa a casca e depois coloca de novo. Você vai ver. Ah, eu vou ver? Vai. O meu irmão, sabe o que ele fazia? Ele bota a maçã inteira, com a semente e tudo. Não, a semente eu não uso. Né? Ele diz que a semente é boa também para algum motivo lá que eu não lembro qual que é. Parece que é antioxidante, não sei o que era. Pode ser. Não, ele falou assim que a semente, ela matava as células doentes. Não mata célula saudável, sabe? É. Ô, Daniel, o que você quer ser quando você crescer? Eu? É. Eu tô em dúvida entre três profissões. Três? Três, mas eu quero cursar as três. É contabilidade, administração e desenvolvedor de sistemas. Ah. Tô em dúvida entre as três. O que é desenvolvedor de sistema? É de informática, não? É TI. É TI. Desenvolve softwares. Ah, desenvolve tá. Aplicativos. Tá. Aí eu comecei a fazer o curso. Aí eu parei por motivos que eu não tinha condução pra ir pro curso. Mas eu gostei muito, eu me identifiquei. Com qual? Com o desenvolvedor? Com o desenvolvedor de sistemas. Comecei a fazer. Você gosta de internet? Gosto bastante. Tem que gostar muito, né? Mexo com isso bastante. 24 horas no celular, né? 24 horas? Que hora você dorme? É, das 7 às 5 eu durmo. Ô, Daniel, mas você joga algum game, não? Não, não gosto muito de jogo. Não? Eu jogo, assim, mas só por passatempo. Então, você não quer desenvolver game, então? Não, não. É mais aplicativo pra banco. Ah, é aplicativo pro contador, que... tá. Isso. Nessa área de contabilidade também. É? É, mais ou menos isso. Você é bom de aritmética, matemática? Minha matéria preferida. É? É. Ah, eu adoro. Então acho que dá certo. Dá, acho que dá. Posso ligar aqui? Pode, liga aí, liga aí. Só um indicador não presta, sabe? Eu nem lembro de ver. Empacou. Empacou? Então o biosocador virou uma colher de pau agora. É, aqui tá muito. Não sei, parece que tem muito, mas não é tanto assim.
acho que ele empacou porque tava filmando. Eu acho que é mesmo. Ficou nervoso. Cara, o indicador não presta, ele caiu, já quebrou. Já comprei o outro copo, mas dois copos não virou nada. Botei de novo com o mesmo copo. Agora tá tudo quebrado. Fui emendado com Durapoc. agora a gente fala a magia. Fala o leite da terra. Ah, que beleza. Então aqui é tudo de bom, né? A gente tem que fazer o suco verde também, contemplando a natureza, né? O que você está usando, o que você usou na terra, o que você não usou. Ah, né? Sim. Qual é a punk, né? Que está aqui, que não precisou de nada, da própria natureza, né? Então a gente tem que estar sempre. Não precisou de adubo, conectado, né? Que você tá falando, né? Exatamente. Uma pulverização, nada de química nele, né? Ah, isso com certeza. Então. Vai sair uma coisa mais saudável. Mais saudável. E agora? Sabe a maçã que tá aqui, picada? Agora eu bato com a maçã. Ah, porque senão tem que passar mais volume. Exatamente. Ah, né? Tá. Agora entendi. Aí não perde muita maçã ali, não. Não perde. E aproveita bem mais a maçã, né? Claro. Entendi. Aí, tá pronto. Tá pronto. Pronto agora, nossa. O suco verde da Dona Ana. O segredo da sua saúde. Exatamente. É bem isso. Nós toma. Você não estranhou no começo isso aí, Daniel? Eu não. Não. Pra falar a verdade. Parece que eu sempre fui dessa área, mas eu não sabia. Ah, é? É, uhum. Aí eu me descobri mais quando eu vim com ela, né? Entendi. Não sei. Depois eu vou pedir pro Daniel filmar eu. Eu? Você vai ser filmador. Tá diferente, não? Fez diferença, viu? Erva doce. Erva doce? Não dá um gostosinho? Não fica mais refrescante? Uhum. Eu botaria hortelã também. Ah, é? Eu esqueci do hortelã. Esqueceu do hortelã, né? Isso aí a senhora toma de manhã? Todo dia? Não, duas vezes por semana. Ah, só duas vezes por semana? Ah, pensei que tomava... Porque na verdade, como ele é meu parceiro de... É no dia que ele vem. Exatamente. Ah. É ruim beber até sozinho, né? Um tempo ele parou, né, de vir, por causa de vir da escola. Ah, você não vai falar que a senhora parou de beber o suco dele. Foi Daniel. Assim, então. Aí eu combinei com ele pra vir, pra almoçar comigo, né? Ah. E pra tomar o suco verde, sabe? Uhum. Porque parece que não dá certo tomar sozinho. Então, é. Mas faz, né? A gente, vê, a gente aí visa pela saúde, né? Uhum. A gente toma. Claro. Mas que é melhor acompanhado, é melhor. Aí faz vídeo, né? Põe florzinha. Ah, é? Tira foto, posta no Instagram. Que legal. Só tem Instagram? Mas não sei mexer, viu? Não, mas pode falar para o povo acompanhar a senhora? Pode. Mas pode. Como que é o nome? Que Daniel, eu acho que a senhora não vai nem saber o nome, né? Não sei, é arroba... Você sabe sim. Arroba penaterra.org. Sem tracinho, sem nada. Aí no meio de cada palavra tem um underline. Ah, tá. Então é penaterra.org. Org. E okay. O underline. Só. Entre o pé, o na, o terra e o org tem isso, um underline. Tem underline. Beleza. E o que vocês colocam lá? O dia a dia de vocês? Uhum. Então, na verdade, eu não sei mexer nisso, né? Quem que coloca é ele? Ele e o Ronaldo. E o Ronaldo. E o Ronaldo quer que eu aprenda, mas eu falei, gente, eu não tenho tempo de mexer nisso. Cedo eu tenho que levantar, tem marmita, tem o Renan, que a gente precisa fazer marmita pra ele. Uhum. E já era, você já amanhece com 3-4 serviços na frente, né? Tá, então mexer eu vou dormir, na internet não, já era, né? Pra mim é... Vai perder é. Tempo, é. Não, e outro, não sei mexer também, né? É, vai ter que aprender, né? É. E aí quando eu vou dormir, tipo, tem dia que agora com esse frio, 7h30 já tô... Ontem eu liguei tá um vídeo pra ver. É. Eu durmo, eu não vejo mais nada, não adianta, eu vou desligando tudo, sabe? Sei. Dormir, né? Então, e aí quando eu acordo ali 4 horas da manhã, que é o horário que eu acordo, aí já tá de novo a rotina, né? O serviço. A senhora levanta 4 horas? Eu acordo 4 horas. Ah, tá. Ah, eu fico fazendo serviço dentro de casa, daí eu faço marmita, daí eu faço uma faxina de manhã cedo. E ó, gente, aqui não tem forro, é frio pra caramba, né? É frio. Ah, mas eu falo, gente,
se você, né, o psicológico da gente, você preparar o psicológico, no frio não enfrenta. O frio se espanta. Não espanta o frio. É. É, então... E o que, que a senhora assiste, assim? A senhora assiste televisão, não? Uh-uh. Zero televisão? Conta, Daniel. Conta, Daniel. Ela pegou a televisão dela e a gente pegou todos os aparelhos, todo o fio, toda a televisão e jogou no lixo. No lixo? No lixo. Foi tudo pro lixo. Mas por que, de onde veio essa ideia, dona Ana? A ideia, eu não tenho tempo de televisão, eu não gosto muito de televisão. Ah, eu pensei que a senhora achava que televisão é lixo, então a senhora botou no lixo. Não, foi assim. Não? Eu liguei pra tia Mela, que trabalha com reciclagem aqui, pra vir aqui buscar a televisão, né? Falei pra ela, e ela visualizou e não veio. Aí na sexta-feira, Daniel, eu falei, tá me incomodando essa televisão aqui. Não, a televisão é tristeza só, eu prefiro o rádio. Então eu tenho o meu aplicativo, fizeram pra mim no celular. Rádio. E o radinho que eu tenho aí, ó. É esse aí que eu sou. Ah, esse aqui? Esse aqui, olha só. O que, que a senhora escuta nesse radinho? Menino, eu ligo aí o que tá na escuta, entendeu? O eu que tiver? Nem procurando, não fico nem procurando muito. E qualquer um, ele rádio? Não presta, na verdade, né? Ele é ruim. Então não eu presta, não tenho, é só barulhinho. Não, é só barulhinho. Ah, então, pra dar a impressão assim, que tem alguém ali. É exatamente. É o vental, né, cedo e o radinho. É. Ligo. Ô, dona e Ana. Aí, eles levaram no lixo, né? Já que eu tinha decidido, né? Entendi. Quando eu penso muito. Mas quando eu decido, eu não desisto fácil. É. Daí ele ajudou eu a levar no lixo. A gente passou, deixou, é a hora que a gente voltou, já não tava mais. Já carregaram. Carregaram, mano. Tava funcionando. Tava funcionando. Tava funcionando. Tá, mas a televisão é uma coisa que eu não tenho tempo de ficar na frente da televisão, né? Não, eu concordo plenamente. Eu gostava muito de ouvir assistir a missa de manhã, né? É. No domingo. Aí passaram no celular pra mim. E é aparecida, né? O Krebs lá, que eu gosto de viola, né? É. Mas nunca mais vivo. Nunca mais vivo. Aí passa, agora eles podem fazer, né? Mas não dá tempo, né? Tá certo. Então eu gosto muito de ouvir o Ivan Maia, né? Que, aliás, eu gosto muito do... O que é João quando... Maia? Ivan Maia. Ivan Maia. Ivan que Maia. Não conheço. Eu vou mandar uma hora um vídeo dele. Você, nossa, ele ajuda muita gente. Uh-huh. Então eu aprendi muito com ele, né? Então eu ponho um fone e vou ouvindo. Ah, põe no fone. Põe o fone e vou ouvindo. E vídeo, a senhora assiste alguns filme? Assisto. É. É, assisto também. A senhora procura, caça alguma coisa na internet? Ah, não. Ou é o que aparece também? É o que aparece também, não vejo muito. Mas a senhora é muito engraçada. Não dá muito tempo. Ah, não dá tempo pra ficar escolhendo. Não, eu ligo o rádio ali, o que tiver tocando fica, entendeu? Eu não fico procurando muito, né? Entendi. A hora comprar um rádio melhor, que vai ter um pendrive, ter uma coisa diferente, aí a gente opciona, né? Botar os modão bom. É, pra gente tá vindo mais do contrário, é. Legal. Ô Daniel, você filma aí, ó. É só olhar aqui, ó. Bota o dedo. Pode ficar aí mesmo. Essa foi dar uma mexida, né? É, será que não é muito pra mim? Ih, mas que não. Acho que dá, né? Perfeito, ok, ó, o cheiro é uma delícia, né? Cheiro. Nossa, coisa. Cheiro de natureza, gente. Exatamente. Delícia. Nossa, que coisa boa. Parece que a gente está pegando aquela energia da terra. Energia da terra. É muito bom. E quando você está fazendo o suco, você mentalizar isso, fica melhor ainda. A senhora mentalizou alguma coisa aí? Oh, com certeza. Ô, dona Ana, está uma delícia, viu? Quando eu tinha minhas crianças pequenas, né? Vem para ela aqui, vem para ela aqui. Que eu nunca não levava eles no médico, e quando davam assim, um resfriadinho, alguma coisa, eu fazia o chazinho da beira do barranco aqui. Mesmo sem saber... Né, que eu não sabia, não tinha. Não sabia o que era a planta. Nenhum, mas eu sabia, não, sabia a planta, conhecia a planta, mas sabia que não pode pegar de baixo por causa de contaminação. Então eu pegava sempre na beirinha do barranco, que eu pegava sempre as ervas para fazer. Entendi. Pra fazer o remedinho para ele. Chazinho mesmo, na verdade. Ô, dona Ana, já que você é aqui, vamos encerrar o vídeo. Agradecer ao Ronaldo por ter me convidado aqui. Porque o seu filho é muito fã seu, né? É, aquele é... Ele é fã, ele é suspeito. Mas eu vim confirmar, pra ver se era verdade mesmo. Ah, com certeza. Ele falou que a única coisa que ele não gosta da senhora, ele quer ser igual a senhora quando crescer, né? Uma única coisa, ele não vai usar as roupas cafona que a senhora usa. Ele falou... Já falou pra senhora isso? Não. Falou da minha jaqueta que eu mandei... Ele falou das as roupas da minha mãe, não. Eu quero ser igual a ela, mas a roupa não. Ô, Ronaldo, obrigado aí, viu? Muito legal. Dona, obrigado pra senhora. Imagina, eu que agradeço. Dá um tempo seu aqui. Passou nervosa, tremedeira, agora... Ela tava nervosa. No começo ela não tava falando muito, não. Agora já relaxou, né? É. Agora tá bom. Obrigado, Daniel, também disse. Imagina.
Imagina. Dar presente aqui, segurar a câmera. Ah, mas eu achei tão bonita essa jaqueta. Não tem nada de gosto duvidoso, não. Não, porque a moça, ela nunca tinha... Ela falou que tinha... Quando o Renan fez a jaqueta dele, ela falou que tinha mais cores de couro, né? Uhum. Ah, eu falei, então eu quero uma jaqueta colorida. E aí ela teve a ideia, a primeira que ela fez. É, mas é ficou bonita, eu achei. É isso que o Ronaldo fala. Então pode, eu vou falar pro Ronaldo que o meu gosto também é duvidoso. É, é muito legal. É a jaqueta que ela fez pra mim. Nossa, Ana. Ana linda, ficou... Ana. Eu vi a senhora na moto, você tava com ela, né? É isso mesmo, é. Eu vi. Oh, nós terminamos o vídeo, aí a dona Ana começou a perguntar de onde que eu era. Daí eu falei um nome, falei dois, falei três, e nenhum dos lugares ela conhecia, né? E aí eu perguntei, dona Ana, a senhora já foi na praia alguma vez na vida? Não. Não. Mas a senhora não tem vontade de ir na praia? Ah, sabe o que eu falo? A turminha fala comigo, né? Os filhos, para ir na praia. Tem tanto lugar que eu quero ir e eu não vou, então praia não... Não é o primeiro da lista. Não é o primeiro da lista. Não tá na minha imaginação, não tá indo na praia. Pode ser um dia que a gente vá, né? É. A gente vai um dia. Só não tem medo da água, não, né, do marzão? Mais ou menos. Ah, então eu já entendi por que, que não é o primeiro da lista. Da água, sei lá, sim, sempre é... Não, o maré é perigoso, nadar, né? Tem que respeitar ele, tem que respeitar, é verdade. Então, mas assim. Mas ô dona Ana, a senhora falou que tá cheio de lugar que a senhora gostaria de ir, né? Quais são esses lugares? Ah, tem tanto lugar, gente. Aparecida, a senhora já foi? Já fui, na Aparecida eu fui. Excursão? Do tempo que era caminhão ainda, não? Não. Já não era ônibus. Tempo. Acho que a última vez que fui na Aparecida. É. Ah, fui com a turma de terceira idade. Uhum. Foi a turma de terceira idade que eu fui. E os lugares que a senhora quer visitar? Que lugar que é? Gente, se o fim de semana eu ir nesses lugares para construir, para mim já estou realizando, sabia? Já tá bom demais. Não precisa mais não, disso. Não precisa. Não tem muita imaginação de viajar. De ir para outros cantos. Não, mas é... Pô, vocês podiam... Ah, é no forró. Ah, é no forró. Aí, obrigado, Daniel. Denunciou, legal. Ai, Daniel, para. Ô, dona Ana, eu sou bom de dar ideia. Por que, que vocês não formam, junto com o Sebastiãozinho, uma equipe de construir essas casas? Nossa, precisava. Sabe por quê? Porque dá pra cobrar um preço legal. Dá pra todo mundo ganhar nisso aí. Aí vocês se divertem, ganham dinheiro, conhecem gente e viaja. Exatamente. Já pensou esse tanto de coisa? Vai pensando nessa ideia. E assim, sim, eu já pensei, toda semana vem um ou dois pedindo pra mim se tem mão de obra pra construir essas coisas. E eu falo que não, porque eles já não tem mais como fazer o serviço, porque eles têm muito serviço já, né? É. Então se vocês quiserem, é um jeito de ganhar dinheiro. É um jeito de gente... O Sebastião vai ver esse filme? Não. Ele, vai, alguém mostra pra ele, né? Se mostra. Então, pra ele ter essa ideia. Eu mando pra irmã dele, pra Helena, daí a Helena passa. A Helena pra é a irmã dele, né? Irmã dele, exatamente. Então a Helena mostra pra ele, assim. Mostra pra ele. E aí ele pensa seriamente, forma uma equipe e vocês brincam, se divertem, trabalham, ganham dinheiro, viajam, conhecem gente. Conhece gente, exatamente. Então o Daniel falando de baile, né? Eu quando parei de dançar, eu tinha 16 anos que dançava. Como dança, parei de dançar? Parei, porque o marido não gostava, né? A senhora casou com 16 anos? Não, comecei a namorar com 16 anos. Ele não gostava que ia dançar? Não. Aí parou. E agora esses tempos, faz quando? 2 meses, né, Daniel? Eu fui e falei assim, tem uma amiga minha que eu sei que ela não deixa pra depois, né? Então eu já combinei com ela pra estar indo no mais salão de baile, né? A gente foi, e aí eu fui lá, né, pra ver. Eu não fui pra me dançar, fui pra olhar, né, o ambiente, pra acostumar. Pra acostumar de novo, faz muito tempo, né? Faz 40 anos que eu não tinha visto um baile mais. É. E aí tem lá os dançarinos que eles vêm pra dançar com as pessoas que vêm lá que, sem par, né? Os dançarinos já são bons, né? São profissionais lá. Porque é mais mulher do que homem, né? É uma mulher que vai nessas coisas. É, mais mulherada. É. Aí ela pegou e empurrou eu lá pra mim dançar. É. Eu falei, gente, pensa um pedaço de pau. Não sabia nada, entendeu? Mas foi bom, que daí foi, eu na verdade, e agora eu tô praticando. Pelo YouTube, né, Daniel? Pratica sozinha? Sim, e ele me ajuda, ele é... Ai, meu Deus, então... tá me ajudando. Então, mostra aqui, vamos mostrar? Não. Ah, gente, vai ser um ponto alto do vídeo, vocês ensaiando um passo de dança.
Não, mas foi, ué, foi um destravamento para mim. É. Porque eu quero muito aprender a dançar. Mas você tem que entrar no salão sabendo. Agora, você não, não sabe nada. Ninguém você nasce chega. Sabendo, tem que começar mas do zero. Aí eu não sabia se eu olhava na cara do homem, se eu olhava no chão, a hora que tá dançando, sabe? Eu olhava no povo. É. Mas concluí a dança, né? Terminei. Ah, mas o povo bater palma? Não. Não, não deu para bater palma. Não. Porque é salão, né, de dança, sei, é, uma, sei. É uma... É vários, é um né? É, vários. É um clube, na verdade, a gente foi, né? Uh-huh. Mas eu já fui com ela, porque eu sei que ela, na hora, ela ia empurrar, né? Pois outra pessoa não tinha coragem. Mas como ela tem coragem, ela empurrou e eu dançar. É. Que legal. E foi um destravamento. E agora o Daniel, mas com ela eu tava com vergonha, por quê? Por causa de não saber, né? Uh-huh. Então... Mas vocês dançam aqui? Na sala ali, na Ipatica. Ah, gente, pelo amor de Deus, faz um passinho só. Vai lá. Por mim. Vamos danço, lá, né? Gente. Ah. A senhora é de leão, eu tenho certeza que a senhora gosta. Ah, eu gosto mesmo. É, nossa, então, é. É que nem né, a Joelma pensou, tá aqui porque gosta, né? Sim. Ela, então deixa eu empurrar. E ela foi o meu pouco precisava. Pronto, ela tomou o último golinho. Coragem. Vamos, quer coragem, né? Bota, bota a música, bota a música. Não. Isso, gostei. Ai, ai. É isso aí, viu? Ai, Daniel. Coisa o espelho aqui, ó, pra... Vamos lá. Seu celular. Ó, vai ficar bonito com essa luz. Seu celular não sei onde tá, né? Já até tirou a blusa porque vai suar, né? Ai, eu não sei dançar. Eu assim que eu falava. Não sei onde tá, vai aqui, Daniel. Ah, vai botar a musiquinha? Ah, tem que pôr, não, né? Não sabe. É, vai dançar no silêncio não dá, né? O que a senhora gosta mais de dançar? Forró? Ah, você sabe, eu não sei. É qualquer música, é o que estiver tocando. O que você tem aí? O que você tem aí? Nós não sabemos. Eu não tenho nada.